Obrigada, Matheus, pela arminha. Pá, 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 pá. Obrigada, filha. Olha, bipando negativo, graças a esses survivors. Eu quero ver as perk. Autocura. Ah, não, gente. De novo essa porra dessa autocura, galera. Não dá, porra. Todo jogo que eu vou jogar tem um vagabundo que passa a partida inteira se curando. Pois eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Cadê minha autocura? Cadê a porra da minha autocura? Eu vou tirar resiliência a partir de agora. Mono autocura da Claudete Morel. Cadê minha autocura da Claudete? Só jogo de autocura a partir de agora. Não tem pra resiliência, amor. Autocura da Claudete Morel. Da Claudete. Não dá, galera. Eu tento fazer de tudo. Eu tento jogar com outras coisas. Mas parece que eu só tomo no olho do meu cu. Só no cozinho. Porque toda vez que eu tô jogando, tem esse povo que só na, a partida inteira se curando. Não vou aceitar, galera. Não vou aceitar. Agora eu não posso mais correr, que eu tô de arrancada. Mas é bom que eu fico stealthzinha. Olha essa minha build, que nojo. Porém, amo. Chega de ficar morrendo por causa dos outros. Agora vocês vão ver quantos anos eu vou ficar me curando. Eu espero que ele ainda tenha tanatofobia pra eu ficar me curando durante décadas. Olha o Fred. Eu não vou correr. Fred nesse mapa é só... Vamos de perder. Olha o Fred ali, ó. Ó como eles jogam, ó. Ó como eles jogam. Ó como eles jogam. Por isso que eu não... Por isso mesmo que eu não vou ficar dando a vida, não. Não vou. Você viu como eles jogam? O Fred nem nele tava e ele não quis encostar no gerador. Meu Deus, o loop de meio segundo. Sunshine Lollipop. Porra, forçou, hein, amada. Eu não vou salvar, não. Não salvo. Agora o foco é a minha vitória. Ficar aqui no meu gerador, eles que se virem. Sempre eu tô fazendo a linhagem. Olha, ele tá de corrente, porra, foda, né? Deixa eu ficar desse lado pra ele não me ver. O Fred tá de corrente. Vamos de amanhã terminar o gerador. Olha, chegou uma pessoa de Provis aqui. Obrigada, Lione. Obrigada, Ian. Puta que pariu! Ó, não dá, galera. Jogar de Survivor é pedir pra levar um baile. A menina estourou o gerador de Provise. Que adianta ela vir de Provise se ela não acerta a skill check? Que adianta a vagabunda lixo total vir de Provise se ela não acerta a skill check? O DBD tá virando assim um salve-se quem puder. Faça o seu jogo, ó. Só gerador. Faça o seu jogo. Make your choice, ó. Ó lá, ó. Ó lá, ó. Olha isso. Começo de partida, viu, galera? Isso daqui é começo de partida. E, você... e já podemos ver aqui o fracasso total que é esse time. Não dá, bicho. Você tenta fazer o gameplay. Você tenta servir milhões. Ó, é assim, ó, que você tem que jogar o DBD, ó. Com a sua autocura. E aí você fica só assim, ó. Até você achar um gerador. Quando você achar, você faz. O único gerador do jogo quem fez foi eu. O loop de meio segundo. Outra que caiu no basement pra ele fazer a festa. O outro deu body block. Ah, não. Ela se soltou de alguma forma do basement. Eu tô uma coisa assim, ó. Lonely together. Tô jogando praticamente sozinha. Exatamente, Thaís. Eu não vou fazer mais essa linhagem, não. De ficar lá, dando a vida de hard, resiliência. Build do festival, o caralho todo. Pra chegar no final, um filho da puta pegar e sair nas minhas custas. Não vou. Se o killer vier em mim, ele vem aí quando ele quiser. Mas eu... Ele vai teleportar aqui, eu acho. Não vai... Não, ele não teleportou aqui. Vamos torcer pro menino conseguir tirar eles, porque eu não vou. Olha, olha, eu estourei, mas o menino tava se curando. Olha lá, ó. Não foi tirar a menina que tava lá.
Nem foi tirar o outro que tava ali. Ele ficou se curando. E agora o Fred tá vindo em mim porque eu vacilei. Ó, mas o que você faz é o seguinte. Ó, arrancada! Faz a arrancada acontecer. Ó, que a arrancada já permite que você não leve um primeiro hit de cara. Olha que dead zone, não tem uma pallet. Não tem pallet. Não tem pallet. Agora vai ter uma pallet, só que ele tá... Olha aqui, arrancada explosiva maior e melhor. Isso, seguei o vagabundo. Exatamente assim, ó. Aprende com a mãe ensina. Momitites, momitites, isso, momitites. Saiu de mim. Arrancada explosiva. Arrancada explosiva. Não me viu. Ó, posso ir correndo, porque eu tô exausta da arrancada já. Tô aqui, ó, milhões. E vocês querem usar Dead Hard? Não vou. Falam que Dead Hard é a perk mais roubada de Survivor. Eu até concordo. Porque quantos hits eu não dou nos vagabundos por causa da porra do Dead Hard? Mas comigo, não sei o que acontece. Eu aperto E, a skill não sai. A skill não sai, não acontece nada. É, eu fico exausta. Parece que eu usei a perk e não sai. Eu não vou pra frente, simplesmente não vou. Ele tá teleportando em algum lugar, não é aqui. Tem que jogar assim, desse jeito, ó. Gato, autocura, porque independente da situação, menos você fica sem o velho e sem o Iron Will, você fica. Mas você não vai depender tanto do Iron Will, porque você vai estar curada. Tem que jogar assim, galera. Infelizmente, eu não gosto. Eu prefiro lupar, barbarizar, fechar com a cara do Killer, Lopes, lenda. Nova lenda do DBD. Ó, ó, aqui, ó, também, de arrancada explosiva. Ó. Ó. É, galera. Eu não tô me matando mais por ninguém, não. Coragem, ó. Tô só assim, ó. Ó, amanhã eu chego naquele gerador, mas eu não vou ser pega, pelo menos. Eu ficar dando a vida? Não mais. Eu sou assim, ó. Pra chegar no gerador, uma vida e meia. Olha, o outro tá de autocura. Porque se esse cara tá curando o velho que tá machucado, e o outro se curou agora sozinho, ele também tá de autocura. Pode... Ó, ele vindo aqui. Não me viu, ótimo. Me viu sim. Vrião! Viu? É milhões, querida. É milhões. É milhões. Faz o que a mamãe... Ui, ele pulou aqui. Nossa, ele tá de açougueiro, porra. Só que agora, por exemplo, eu tô sem torque. E ele vai vir aqui de novo. Puto basement. Caí, agora eu caí. Mas eu desviei do primeiro hit que ele me deu. E é meu primeiro gancho. Joguei bem. Ele vai querer me pôr no basement? Não, põe isso aqui. Eu já fiz dois geradores. E eles? E eles? Ninguém, olha. Filma, filma isso aqui, Brito Júnior. Filma ela, em nome de Jesus. Ninguém no gerador, ó. Ninguém. Ninguém no gerador. Absolutamente ninguém. Olha aquele menino tá agachado com o Fred ali, ó. Não dá, galera. Não dá. A menina foi lupar o Fred no basement. Meu pai amado, sai. Você não vai me curar, não. Não quero que você me cure, não. Não quero que você me cure, não. Dois eu até aceito. A cura de dois. Me cura aqui, ó. Comigo bem escondida. Eu, ó, fiquei de fora. Ah, nossa, ele vai vir em mim de novo, mas eu tenho DS. Eu tenho DS, Flor. Flor do limbo. Ih, vagabundo, tá louco da cabeça. Palete fake dele, ó. Sabia. Olha o outro ali na autocura que eu falei que ele tem.
Eu sabia que ele tinha autocura. Olha lá, ó. Por que que o cara tá parado lá na puta que pariu se o bicho não tá nele? Eu não entendi. O que eu vou fazer é sair desse gancho e ir lá pra puta que pariu e não deixar ninguém me curar. Sai, vagabundo. Sai, não quero sua ajuda pra nada. Sou autossuficiente com a minha autocura da Claudete Morel. Sai, sai, sai. Meu Deus, olha, eu não vou deixar ele me curar. Não vou. Não vou deixar você me curar. Vá se fuder, lixo do caralho. Toma, se fode. Se fode, porra. Se fode, lixo do caralho. Vá se fuder. Vou ficar me curando aqui, ó. Vou ficar me curando aqui. Você vê que aquele cara, ele é um cara que ele não quer fazer gerador por nada. Ele simplesmente quer ficar farmando gancho e cura. Você viu, ó, aquele cara, ele não quer fazer gerador. Eu não, ele só faz gerador quando alguém tá no gerador com ele. Sozinho ele não faz. Felizmente, curada sozinha, não preciso de ninguém. Aquele cara, ele só fica esperando a gente... Ele vai teleportar aqui, será? Ele teleportou pra algum gerador, mas não foi esse, não. Aquele cara ali, ele só fica esperando a gente encostar num gerador pra ele pegar e fazer também. Muito ruim. Ele é aquele assim, ó. Você tá no gancho? Vou lá te tirar. Mas eu não vejo ele dar um mimo de loop. Um mimo de gerador. Ele só fez um gerador comigo. Eu reclamo mesmo. Hoje eu tô reclamona. Ó, quarto gerador que eu faço sozinha. Terceiro. Então, o sub é em reais. Quem tem o meu bilhete, quem tem minha tag, não paga nada no primeiro mês de sub, galera. Pode dar o sub. Dia 20 vai ter o sub day. Como é que vai funcionar? Vai ser o sub day de DBD. Então, assim, gente. Quem quiser jogar o DBD comigo, vai ser uma partida eu e mais três pessoas. Vão ser várias partidas. Quem quiser jogar o DBD comigo... É só você pegar e no dia que a gente for fazer, no dia 20, 5 horas da tarde, esteja online pra participar do Sub Day. Tem muito segredo. Tá bom? Aí vai ser partidinha de DBD. Vão ser duas partidas por grupo. A gente fez três da outra vez, mas como tem muito sub esse mês, a gente vai fazer duas pra dar pra todo mundo jogar, tá, galera? Todo mundo pode, Ale. Basta você ter o sub, estar no Discord, aceitar as regras do Discord e tá no dia 20 às 5 da tarde nas filas de espera, tá bom? A gente vai, quando começar a chegar mais perto da data, a gente vai começar a pegar o nome do pessoal que vai querer participar. Mas vão ser duas partidinhas, vai ser só DBD. Olha onde eu tô escondida. Meu ódio é não ter um PC pra jogar no sub da Dani. É, infelizmente, é DBD e console, só o DBD. Quando a gente faz outros sub days, aí a gente chama mais o pessoal. Ó, aqui já não grelhou. Vou morrer. Não, ele me deixou. Ele me deixou porque ele tem que patrulhar os geradores. E eu, enquanto eles estão lá se fudendo, autocura Claudete Morel, barbariza. Eu acho que ele tá vindo aqui. Teleportou. Eu também acho que os três geradores estão juntos, viu? Você sabia que quando você taca o autocura da Claudete, você se cura com o kit médico, é 20% mais rápido? Meu Deus, ele deu um catch.
Esse aí é outro que morreu nesse gancho já também. Ruim, que dói. Viu? Por que que todos os jogos eu tava morrendo primeiro? Porque eu tava jogando com perks agressivas pra conseguir fazer objetivos. Agora, como eu estou rushando ficar sobrevivência... A menina não tá no gerador, eu tenho certeza que ela não está. Se eu acordar aqui, vai avisar ele. Avisou. Tô fodida. O gerador está tudo perto. Ó, tem um ali em cima do morro. Tem um ali em cima da casa. E um terceiro que eu não sei onde tá. Olha, o gerador voltou tudo. A partida demora horrores assim, é porque eu fico viva, né? Você vai ver quantos pontos eu vou fazer. Você fica viva, você bipa. É milhões. A partida não tava durando tanto porque eu tava morrendo milhões de vezes nos meus loop. Pra eles saírem lindos vivos. E aí eu ia pra próxima e tinha a impressão que a partida era mais rápida, mas não. A partida dura o tempo normal. Quanto mais se sobrevive, mais demora. A Hatch já apareceu sim, gente. Quando tem três geradores feitos e duas pessoas... Ih, se fudeu, lixo. Eu quero saber só da Hatch. Ó, é assim que se joga. É exatamente, Igor. Hoje eu morri duas vezes já em dois jogos, porque tem um monte de filha da puta vindo com essa merda dessa autocura. Agora eu só tô na minha autocurinha, milhões. E ele não matou a menina? Matou. Ih, ele que enganche. Ele não pegou ela. Eu não vou curar ela, não tá me vendo? Pegou ela sim. Ele acha que vai ver, me ver no barbecue. Querido, eu tô no armário. Ó lá, ó. Agora o que que eu faço? Saio correndo e procuro a Hatch. Ó, ele tá daquele lado, então eu vou pra cá, ó. Eu vou do lado oposto que eu vi o que o killer foi, ó. Tô indo pra cá. Ele pode achar antes de mim? Pode, mas... Cadê a Hatch, porra? Viram? Aprende. Aprende com a mãe. Viram? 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 O ensinamento. Viram que o ensinamento... E olha, eu falei que eu ia farmar horrores de ponto. Olha isso. Eu fiz 23k de ponto. Tinha autocura sim. Cadê o menino que tava de autocura? Não tinha autocura não, por isso que perderam. Sabe jogar? Bip! Voltei pro rank 2. Quando vocês estiverem jogando, você tem que jogar desse jeito, com as minhas perks, que são milhões. Não dá, galera. Não dá. Não vou ficar aceitando mixaria, não. Olha, Sprint Burst, que me barbariza, autocura, o DS e o gato. Pronto, tá ótimo.